Olá pessoal, bem-vindo ao podcast Histórias de Pai para Filha com Pablo Shoa. Eu sou o Pablo Shoa e se você está me escutando no Spotify, no Apple Podcasts ou em qualquer outro dos distribuidores de podcast, eu imagino que você está se perguntando por que que eu estou me apresentando. Bom, eu estou gravando esse vídeo no YouTube, youtube.com/historiasdepaiparafilha, onde além de colocar os episódios do podcast, eu vou contar algumas histórias por trás das histórias que eu conto no podcast. E essa é uma história que eu adoro, se chama Poeminha para Esmeralda. Mas quem é Esmeralda? Bom, a Esmeralda, no meu poema, ela é uma menina muito criativa, uma menina que gosta de brincar na rua, que gosta de brincar, de faz de conta, que gosta de usar diferentes fantasias e que tem uma imaginação muito fértil, a Esmeralda. Na vida real, a Esmeralda, sabe quem era? A Esmeralda era uma gata. A minha esposa, quando ela era pequenininha, ela tinha uma gata que se chamava Esmeralda. E eu fiquei pensando, que nome interessante, Esmeralda. Esmeralda rima com cauda, com esbalda, rima com grinalda. E daí eu fui pensando nas palavras que rimam com esmeralda e algumas palavras também que não rimam com esmeralda, mas são parecidas, tipo assim, uma calçada. É uma rima meio suja essa, não é uma rima de verdade. Mas eu fiquei pensando, puxa, eu vou colocar essas palavras num poema, né? E até pensar não só na Esmeralda, mas em outras amigas da Esmeralda, que tem um nome mais ou menos que soa como da Esmeralda, como a Brunilda, a Giselda, as amigas da Esmeralda que eu falo no poema. Então eu tenho um grande carinho por esse poema e eu vou ler para vocês agora o poema da Esmeralda, que você pode achar no podcast Histórias de Pai para Filha com Pablo Shoa. Você pode achar ele com música, mas eu vou ler aqui na cozinha da minha casa, sem nada mesmo. É assim, ó. Bom dia, Esmeralda. Acorda, pequena. O canarinho já canta fora da gaiola. Um dia tem 2 anos, 72 horas e uma quebrada quando não se vai à escola. Te esbalda, Esmeralda. Aproveita para brincar na calçada. Olha bem, Esmeralda. Lá vem tuas amigas. Ronalda, Giselda, Isolda, Brunilda. Vai catar pedrinha, pular corda, rodar peão. Depois a barriga ronca, o sol escalda. Entra para dentro, Esmeralda, pro arroz e feijão. Põe, Esmeralda, a roupa de super-herói, de princesa, polícia, bandido, cowboy. Depois de tarde vira noiva, de laço, véu e grinalda. Faz de conta, Esmeralda. Na vida, tudo é questão de perspectiva. E logo de noite, bebê, de choro, chupeta, mamãe e fralda. Rabisca, Esmeralda, no infinito do papel borrão. Dele, hão de saltar asa, fogo, escama e cauda, a família inteira do dragão. Um peixe camurim nadando à beira do fortim. E dessa mesma imaginação pode sair um mar de baleias, um barco que ponteia, água rasa de cavalo marinho, onde bate o divino facho de luz. Traduz, Esmeralda, na magia do teu mundo, no encanto de um conto, o tanto que num pingo de gente pode ter. Bom, gente, esse foi o Bom Dia Esmeralda, ou Poeminha para Esmeralda, que você pode achar de maneira um pouquinho mais caprichada aí entre as histórias do podcast Histórias de Pai para Filha, que está em todos os distribuidores de podcast, ou nos principais distribuidores, pelo menos, e aqui no canal do YouTube, .com/historiasdepaiparafilha. Eu vou contar algumas histórias por trás das histórias que eu conto no podcast. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e até o próximo episódio.